é piloto não, você tá doido? Tá gravando, aperta o play. Vamos ver se a gente consegue fazer mais um videozão aqui na volta pra casa. Parceirão Fernando, Juninho, rolê das Titãs 150. É nóis. Vamos lá, voltando pra casa agora, depois de um banho de rio todo molhado. Já senta o dedo no like, pessoal, senta o dedo no like, inscrever, ativa o sininho, fortalecer o canal. Segue a gente aí nas redes sociais. Dá aquela força, sempre primeira mão, postando aquele conteúdo de respeito, de responsa. Ei! Bora fazer o último pega, não? O último pega só nessa descidinha aqui. O último pega de lá de cima. A gente só faz essa descida aqui só pra encerrar. Aê, menino! A gente só vai até na reta lá e para, a gente não desce não, viu? Hã? Não, só até a curva ali, só essa reta mesmo. A gente pega o embalo, desce aqui e vai direto. Daqui, ó. Em movimento. A linha, Fernando, vem. A linha. Não, pera. A linha é moto. A Fernando tá atrás. Bora. 3, 2, 1, bora. Agora sim! Agora sim! Agora deu pra andar bem! Viu a diferença? Bora! Ei, agora foi mais disputado agora. Agora a disputa foi melhorzinha, eu percebi que agora sai mais na manha. Vai. Hã? Bora! Bora! Aí, ó, faz a disputa vocês dois. Bora! Faz o... 3. Porra, isso aí. Eu saí de terceira. Ah, meu Deus! Sai de terceira, velho!
Poxa, quem tá aí? É o 190, tá ligado? Com pino cruzado 3mm, comando preparado, bruto do cabeçote aberto. Desgrama e depois diz que não tá mexido. Desgrama, velho, saiu na frente. Agora tá vendo? Quando eu fiz, tá ligado? Tava com kit bom, pô. Tu é doido. Ela bate quanto, filho? Ela limitou? Garupado, nem reta boa, tá ligado? Quando tava com kit bom. Só que faltou reta. Bateu 168. Pô, tá andando pra boa, parabéns, velho. 150 braba, viu? Parar o motor, Aí, deu PT, esse dia eu falei, não, vou preparar. Vai fazer o pega-pega. aí não vai não, filho. Também tem rico atual. Aí não acompanha não. Aí dá pra andar pau a pau com a turista agora aí, ó. Ela tá com 210. Aí dá pra andar com a turista agora. Aí não vai não, filho de Deus. Você tá doido? Ela sabe o que é, Pivete? Ó, relação, não mudou relação original, pô. Ela tem torque. A minha tá com relação de pop e peão 16. 38, né? Aí a motozinha aqui anda demais, doido, ó. É isso mesmo. A volta é forte, tu viu o Pivete pinando ali sem embreagem. Eu vi, era tua, eu vi, o Pivete é grau. Ó, o tinha tá andando. Ó, 150, né? Ah, moleque. Poxa, a planta tá aqui no meio, aí. E é isso aí, pessoal. Iniciando o vídeo aqui daquele jeito, rolezão pra galera. Saindo de Parmeira, encontramos aqui o parceiro Ró, parceirinho ali da Ponte 6. Voltando pra casa. Hoje tá movimentado, viu? Ó, salgado, salgado! Juninho pagar salgado, Juninho! Cidadezinha gostosa, proveitosa, banho de rio, muito rolê, muita gente. Daquele jeito. Ah, moleque. Olha lá o tamanho que tá ali, ó. Esse cara é perturbado hoje. Paisazinha, tá dizendo agora. A voltinha de roda.
Bora, deixa eu parar aqui. Finalizando o vídeo aqui, pessoal, vou ficando por aqui. Eita.